Ah, essa, eu vi essa pergunta bastante. Como que tá... Primeira pergunta que eu vi bastante é... Qual foi o máximo de peso que você já chegou? E eu tenho uma foto lá, o meu Instagram também tá... Tô começando a movimentar ele novamente. Sim. Agora. Já fala o seu Instagram, pessoal. É @MarcosBoff, com U. Marcos Boff, com dois F. Com dois F. Sigam lá, vamos fortalecer o menino, vamos motivar ele. Vamos lá ver se retorna. Ih, o Vitão foi hackeado. Já falei isso num vídeo, quem não assistiu... Foda, velho. Os caras tá tirando, hackeando. Bah, mas agora eu voltei com o mesmo nome que eu tinha antes, porque eu consegui voltar. Boa. Então tá Vitor Boff. Vitor Boff, é, dois F. Perfeito, sigam eles lá. Continue. Qual que é a pergunta mesmo? O peso, peso. Maior peso, peso que você chegou. Porque a galera viu que o Vitão chegou no 125, e aí? Eu tenho uma foto no dia 2 ou 3 de janeiro de 2016, que foi pós-campeonato Mr. Santos, eu tenho uma foto de 121,5. Nossa! Hoje eu tô com 83,5 kg, pessoal. 83,5! Quase 40 quilos. Crossfiteiro mesmo, hein? Agora os caras cara do crossfit vão matar nós. Tá bravo, não, mas ele sabe, eu brinco, mas eu admiro. A gente admira o esporte também. Principalmente o lado profissional. É. Bem bacana. O cara que leva a sério de verdade, que faz com amor. E a legião que eles carregam. Sim, junto, né? Mas a gente zoa mesmo, porque é assim. Nós zoa mesmo. Tio, é isso. E vira meme, o João do Verão vai cortar. Tá isso aqui já, os memes marombá, todo mundo vai zoar e é isso. Tamo junto. É isso. Já mete até um duplo aí, os dois, ó, que eles já vão cropar agora, ó. Quer ver? Ó lá. Tudo ó lá, isso. Os irmãos gêmeos, o crossfiteiro e o bodybuilder. Aí. É, mas fala pra eles, calma. Calma, deixa... gente, tem bastante coisa aí. Deixa meu sangue voltar aqui, né? O caminho a gente já conhece. Mas a pergunta é, na época que os dois competiam, quem era o melhor? Vixi, ó, treta! Em 2016, a gente ia. A nossa intenção no Gaúcho era subir juntos. Na mesma categoria. Na mesma categoria, não pra no mesmo. Pressão nos árbitros. Mano, dizer, e agora? E aí? Os dois gêmeos olharam assim. A gente era bem parecido. Ah, mas não deu, né? Não deu na época. E isso, quem era o melhor? É conforme fase, como na época que eu tava competindo, o Mano Nossa. Tava em off. E quando eu tava em off, o Mano tava competindo. Sim. Então, difícil, havia né? uma flutuação mas de peso, parecido. O físico muito parecido. Não, eu lembro. Eu lembro que quando eu conheci vocês, acho que a primeira vez que eu falei com vocês foi em um desses eventos, no stand da GT. No stand da GT. Eu tinha abertura total, até hoje, com todas as marcas. Uh-huh. Eu sempre... Bacana. Eu sempre visitava, eu ia como Forfeit Club, eu sempre fui patrocinado, teve fases de várias marcas, como muitas Sim, pessoas, normal. É a trajetória é do esporte, mas eu sempre fui como Renan Forfeit, em todo mundo, trocava sempre ideia com geral. Eu me lembro. E eu lembro que eu fui nesse stand da GT, que tava o Lioto, vocês Sim, estavam lá, nossa, Sheila, eu entrevistei todo isso. mundo. É, tá, então tá, não sei se vocês saíram em vídeo, mas eu lembro olha, que eu conheci, tem bastante cumprimentei, vídeo no passado. A gente se falou ali, foi o nosso primeiro contato, né? Sim. E eu lembro que eu falei com, eu lembro que eu falava até um pouco mais com o Marcos do que com o Victor. Cara, eu me lembro de a gente conversando bastante, assim, Sim. nossa, chegava uma super gente boa, conversador de o papo fácil, né? E era bacana, sempre... É legal esse relacionamento, essa troca de ideia, conhecimento, motivação, né? E o Renan sempre foi assim. Pô, que da hora, foi feliz. Bem legal mesmo. E é engraçado, e que ninguém sabe isso, nem o Vitão. Mas quando você apareceu no CT a primeira vez, eu me perguntei, caralho, fudeu, não sei qual é. Qual dos dois? Juro! Eu não sabia, velho. Aí eu falei, mano, e agora? Aí a gente se falou ali, eu te falei, tipo, oi, e aí, tudo bem, não sei o quê, troquei uma ideia assim, por cima, porque eu não sabia. Aí que eu fui ver, que era o Victor, e aí que eu fui lembrar, qual era que eu conversava, mano, eu não lembro, tipo, é muito, pra mim é muito parecido. É bastante comigo naquela época. Sim, lá. Eu lembro que era mais, depois eu lembrei, Sim. eu falei, pô, eu conversava mais, eu falei pra Fê até, eu conversava mais com o Marcos do que Sim. com o Vitão, o Vitão sempre muito quietão, né? O Marcos sempre foi mais quieto, né? É. Foi. Da hora, muito da hora relembrar. O Paulo deu um superchat perguntando. Ué, que eu não Deixa eu ver. Acabou a bateria. Ah! Quando eles.
quando vão ver os dois no palco novamente juntos? Oh, olha, essa imagina. É uma pergunta boa aí, hein? Ó, o Paulo falou, mandou um superchat aqui e falou: quando veremos os irmãos no palco? Será que isso vai acontecer um dia? Acho, acredito que vai, viu? Pode ser, né? É um sonho, hein? É um sonho. Meu sonho é ver os dois. O meu também. Uau, o meu também. Eu quero saber então, ali como é que vai ser essa. O desejo já tem, então. Vai ter agora treta é... no palco. Vocês são um pouco vai competitivos ser bonito, entre vocês, vai ser, né? Oh, bastante. Imagina, velho. Só que eu tenho hoje, né? Chegar no nível é do meu irmão, cara, são 40 quilos praticamente, sim, né? É um trabalho de dois anos. Dois anos aí pegado, sim, né? Sim, sim, sim. Então, se der tudo certo, vamos ver. Pode sim ser que aconteça, né? Lógico. Pode ser que aconteça. Lógico, é, vai ser muito, muito show. Vai você ser é louco. Legal. Só que é aquilo, agora, se você voltar e quiser ter essa vontade... Todo aquele trabalho tudo de formiguinha. De novo. E o legal é que você, eu vejo que você tem a mente. Tenho. Então eu nem me preocupo, porque nossa, eu sei que você não vai fazer loucura. Não. Você já tem a consciência, toda uma bagagem que muitas pessoas gostariam de ter, você tem. Tenho. Então é só benefício. É, a gente conhece o trabalho, eu vou ter que voltar com treino global de adaptação, treino de iniciante, intermediário, sim, avançado. Então tem todo um passo a passo de novo para poder não, recuperar não o condicionamento. Não adianta se afobar. Não, só é se perde. Um dia por vez, um dia é cada vez. Assim. Boa.